Muito boa noite. O canal Ilha 3 encontra-se aqui na freguesia das Fontinhas, onde hoje é a abertura das festas. Portanto, as festas de Nossa Senhora da Pena 2023, numa das suas maiores noites. Dar-vos-ão as boas-vindas. Boa noite a todos quantos nos ouvem e veem. Estendendo esta saudação com especial carinho aos nossos imigrantes que se sintam em casa nesta bela noite. Este ano, sobre o tema Fontinhas, Terra, Fontinhas da Terra às suas fontes, a Comissão das Festas propõe-nos um olhar mais atento ao nosso meio, àquilo que nos rodeia e àquilo que nos preenche no âmbito da nossa identidade coletiva. Portanto, nós vamos estar por aqui. O desfile é constituído por 3 carros. Enquanto não passa aqui o desfile, se calhar vamos falar aqui com algumas pessoas. Até já. E já de seguida, atrás das minhas costas, vem a Filarmónica. Portanto, com chave de ouro, que muito honra esta freguesia há 139 anos. É brilhante o panorama musical. Temos a Filarmónica das Fontinhas, inicialmente denominada Harmónica de Nossa Senhora da Pena. Atualmente a Filarmónica União Musical das Fontinhas, que já está a chegar aqui perto da nossa câmara, onde o Luciano já vai apanhar as primeiras imagens. E lá vai a banda Filarmónica União Musical das Fontinhas a abrir a sua festa. O seu Pavão na Falha, uma fotografia às nossas festas, às nossas touradas. Portanto, faz isto por gosto? Acho que sim, temos que fazer isto por gosto, para ir ao encontro. Nem só aquilo que a gente gosta de fazer, mas também aos nossos imigrantes. E, efetivamente, são eles a razão desta aproximação que eu faço com a fotografia. Ok, portanto, não vou falar em milhares, porque o senhor deve ter milhares de fotografias. O senhor tem um álbum de fotografias muito alongado, de certeza. Onde é que as pessoas podem encontrar essas fotografias que o senhor expõe? Podem encontrar na minha página do Facebook, que tem duas páginas de Facebook, tem uma página de cada área fotográfica mais com outra qualidade, e tem a página normal do Facebook. fernandopavão@sapo.pt é a minha direção. Fernando Pavão é a página que eu tenho no Facebook. Ok. O que é que gosta mais de fotografar? Touradas, festas, paisagens? Aquilo que eu mais gosto de fotografar são as pessoas. As pessoas, a imagem da pessoa é uma imagem que me atrai, porque ela tem sempre as suas expressões, e eu, graças a Deus, consigo apanhar as expressões das pessoas, e é isso que eu gosto mais de fazer. Ok, olha, muito obrigado. Nada, um abraço para si. E tiro muita fotografia. Felicidades para si, ok? Ok, obrigado. Felicidades. Boa noite, vamos conversar aqui com as pessoas que estão sentadinhas nas cadeiras. Boa noite, senhor. Sou daqui das Fontinhas. Sou das Fontinhas, exatamente. Das Fontinhas. Sim, sim, sim. Portanto, estou a expressa São Joaninhas, não é? É, parece. São sentadinhas de cadeira. É verdade, tem que ser, não é? Mas paga imposto. Não. Para botar as cadeiras cedo. É, não, era quando a gente viemos, na mesma hora. As Fontinhas este ano está-se a preparar para uma grande festa. É, está, este ano tem uma festa rija. Muito bom mesmo. Tem alguém seu que participa aqui na festa? Não, não. Não tem ninguém, mas gosto de ir à festa e ver. Okay. Vocês têm alguns imigrantes no estrangeiro que querem mandar uma mensagem? Uma prima e um primo. Desejo-lhes muito boa sorte para eles e obrigado por tudo que eles têm feito à gente. O senhor tem alguma coisa que queira dizer? Não tenho. Está tudo dito. Ela já disse tudo. Olha, obrigado. Olha aqui esta senhora aqui.
Olá, boa noite, está boazinha? A senhora também é aqui das Fontinhas? Sou natural das Fontinhas. Natural. Este ano é uma festa grande aqui. Isto não é... A senhora está-se a preparar de cadeira e isso é para os dias todos. É... Não, é? Não, não, não me parece. Não. Não. Está aqui bem sentadinha? Já tinha visto a festa das Fontinhas sentadinha aqui de cadeira? Já, estou muito bem. Isto era melhor trazer um sofá. Um sofá, já aconteceu. Já aconteceu. Não aconteceu sofá. Na cidade. Ok. A senhora tem algum familiar no estrangeiro que queira mandar alguma mensagem? Tenho uma cunhada na América. Em que zona? Em Teluar. Em Teluar. Ok. Sim, senhora. Olha, muito obrigado. Um beijinho para ela e saúde. Ok. Muito obrigado à senhora. Obrigada. Vamos falar aqui já com a sua vizinha. Olá, boa noite. É filha, boa noite. Está tudo bem? Está tudo bem. Também natural das Fontinhas? Sou, claro. Já participou aqui nas festas das Fontinhas? Já há muitos anos. Fiz parte da comissão em 2001, mas agora é só para ver. É difícil ser da comissão das Fontinhas aqui? É um bocadinho, que há pessoas que não querem ir, outras... Pronto, gasta-se sempre, mas pronto, mas já sempre alguém colabora e... Tem que haver alguém, não é? Tem que haver alguém. E este ano temos umas festas fortes. Vamos lá ver se o tempo aguenta. Obrigado, obrigado. Obrigada, boa obrigado. Noite. Olha aqui agora a seguir. Boa noite, está boazinha? Não ouve bem, não faz mal. A senhora é daqui das Fontinhas? É. Também nas Fontinhas? É. É parente aqui desta senhora? É, é. Irmã? É minha mãe e é minha irmã. Ok. A senhora está a gostar? Ainda não sabe? Já só ouvi um carrinho ainda? É, é. Okay. A minha tia da América. Tenho uma tia na América, quer mandar uma mensagem para ele. É, beijinhos. Ok. Obrigado, obrigado. Obrigado. Bem, agora aqui a seguir estas moças mais novas. Olá, boa noite. Olá, boa noite. É aqui das Fontinhas. Uhum. Sou neta daquela senhora. Ah, isto é tudo família para aqui fora. Então me valia a pena trazer o tal sofá. Ficava tudo em família. Uhum. Nunca participou aqui na festa? Já participei há uns anos. Já? Sente saudades disso? É, mais ou menos. Mais ou menos. Depende. Também. Um dia também há de ser mordoma da festa, não é? Sim. Ok. Pode ser que sim. Olha, muito obrigado. Obrigada. E gosto da festa, obrigado. Bem, e boa noite aqui estas duas moças. São das Fontinhas? Não, sou da praia. Da praia. E, da praia. E da Vitória. O que é que os traz, o que é que as traz aqui à festa das Fontinhas? Tenho uma amiga que vive cá e convidou para ficar a semana. Também já tinha vindo cá às festas e gostei, portanto. Gosta destas festas do costejo de abertura? Gosto. É porque a malta nova normalmente não gosta. Ah, eu gosto, eu acho engraçado, é bonito, sim. Acha que, portanto, uma festa de uma freguesia em que tem uma rapariga que é a rainha, e isso é bonito para a freguesia, não é? Ah, eu acho que sim. Gostavas um dia de ser rainha? Eu acho que não. Não, eu não gosto muito de ser o centro das atenções, então. Não gosto? Não. Ok. E não perguntei o nome, como é que se chama? Liliana. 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 E o seu? Rita. Rita. Também gostavas de ser um dia rainha aqui das festas? Sim, gostava. Também gosto muito da dinâmica dos desfiles e acho muito engraçado ver as damas até à rainha. Acho que é uma hierarquia engraçada. Para... Nunca participaste nisso? Não, não. Vamos a ver, vamos a ver. Vamos a ver um dia. Vamos um a dia. Ver. Então, ao pessoal que está a ver aqui essas câmaras, olha esta carinha linda aí para a praia, para ser um dia rainha das festas da praia. Acho que sim, acho que sim. Acho que sim. Acho que sim. Ok, olha, muito obrigado. Obrigada. E boas festas para as duas. Obrigado. Obrigada, boa noite. Boa noite. Bem, e muito boa noite. O senhor como é que se chama? Eduardo Paim. Eduardo Paim, é natural aqui das Fontinhas? Há 80 anos, natural da São Francisco, há 80 anos. 80 anos, o senhor não me diga que tem 80 anos. É verdade. É verdade. Desde novembro de 1942, faça lá as contas. O senhor esteve num lugar que está bem conservado. É verdade, comprimidos lá da Califórnia, faz a gente reviver. Há quantos anos não vim aqui à sua terra? Eu praticamente venho aqui com certa frequência, não vim por causa da pandemia e há 2 anos e o ano anterior eu tenho um filho a trabalhar no Pentágono em Washington DC, fui mudar de residência de Washington para Virgínia, de maneira que tive 3 anos sem vir. Mas venho sempre com aquela saudade. É uma doença, sei lá, se calhar é uma doença. Não é, não é. A gente gosta sempre do berço onde nasceu. Costuma ser assim. É verdade, sim, sim. É a minha terra, que eu adoro. E vem sempre nesta altura das festas aqui das Fontinhas? É praticamente em julho, em julho, apanho aqui as festas das Fontinhas, a praia, que eu gosto da praia, porque eu
tempo de rapaz, andei muito tempo na praia, joguei no Sport Praiense, fiz aquela caminhada do Arieiro para a praia muitas vezes, para os treinos, para os jogos, de maneira, eu adorava e adoro. Ok, eu vou só fazer uma palavrinha aqui à sua senhora, porque sinto que ela se sente aqui sozinha. Como é que se chama? Eu chamo-me Clotilde Penho. E, portanto, é natural aqui também das Fontinhas? Eu sou natural da Vila São Sebastião. Ok. E encontrou o seu marido, foi lá fora ou foi mesmo aqui? Foi aqui. Depois dele regressar da África, que ele teve em África. Estava aqui nesta zona? Foi aqui nesta zona? Foi mesmo nesta zona. Foi um arrefiado olho, é? Antigamente era assim. Era assim, lembra-se? Lembra-me muito bem. Ok. E, portanto, já está lá fora também já há muitos anos? Já há 55. São muitos anos. Não trocava agora a América por aqui? Eu gosto muito de cá, mas também temos a família lá e tudo, só é difícil. Olha, mas gosto muito de vir cá. Muito obrigado por ter falado para o canal Ilha 3. Sei que é uma pessoa de poucas palavras, mas vai deixar aqui um abraço ou um beijinho para os que ficaram atrás. Eu deixo um abraço e um beijinho para todos da nossa família, especialmente o meu filho, a minha nora e as minhas netas que estão lá em Virgínia. E para todas as pessoas, amigas. Okay. Muito obrigado. Obrigado ao senhor. O seu pai também quer deixar uma mensagem. Pois, com certeza, uma mensagem para todos os portugueses e para todos aqueles que ouvem o canal, que veem o canal Ilha 3. Um abraço. E para a Califórnia, claro, que é aquele abraço sempre muito apertado. Também, como diz o Fernando Rodrigues, meu amigo. Um abraço também da Califórnia, não é? Ele diz que é um abraço também... Ele diz da Ilha Terceira, um abraço pequenino, mas apertadinho. Exatamente, exatamente. Um abraço também para o Fernando. Okay. Muito obrigado aos dois, prazer em conhecê-los. E já venho aí a começar a Marcha de São João. Agradeço aos dois, estejam aqui à vontade na sua terra, que é a minha terra, mas também a vossa. Obrigado. Com certeza, obrigado. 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 Bem, e temos aqui, falamos com toda a gente que está aqui, vamos falar com o Sr. Espínola. Como é que está o Sr. Espínola? Ora, vivo, sou Luís, bem disposto. Está tudo bem, tudo bem, obrigado. Portanto, o senhor é deputado da Assembleia Regional, não é? Neste momento, diretor regional. Diretor regional. Como é que o senhor está a ver as festas das Fontinhas? Muito bem, temos aqui uma excelente noite, um excelente programa e, portanto, vamos ter umas excelentes festas. Vamos ver se temos aqui umas excelentes festas, não é? Temos, hoje é dia de estar com os miúdos na festa, não é? Hoje é dia de sair de casa, está muito calor em casa. Muito calor, não é? E na rua está excelente. Por acaso, aqui as Fontinhas está agradável. Fontinhas. Lá na minha freguesia está um bocado... As Fontinhas são sempre agradáveis. São sempre agradáveis. É, o senhor natural aqui das Fontinhas? A minha mãe é de cá. Ok. A minha mãe é de cá. Olha, muito obrigado. Não sei se quer desejar alguma palavra a alguém. Não, um abraço a todos os imigrantes que nos veem lá na sua terra e desejar umas boas festas a todos aqui nas Fontinhas também. Ok, muito obrigado. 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 Bom, agora vemos a marcha oficial das Fontinhas, sendo o design do guarda-roupa da autoria do Sr. João Pedro Andrade. É letra de Hélder Pereira, música de Walter Silva e coreografia de Joana Silva. Portanto, marcha oficial das festas das Fontinhas. Fontinhas, terras, da terra às suas fontes. Cá está o Sr. Hélder Pereira, que fez a letra da marcha. Isso, passas por ela, lembras sua beleza,
suas florestas e montes, e a preciosa campina, com suas pequenas fontes, e água pura e cristalina. E novamente cá está a Filarmónica União das Fontinhas a acompanhar a sua marcha. Bem, e aqui no meio desta multidão toda, vem encontrar aqui o seu Adão, natural da Freguesia dos Pescoitos. É imigrante aonde? Em Hanford. Em Hanford. Califórnia. Califórnia. Portanto, o senhor vem aqui sempre para esta altura, todos os anos, não é? É quase todos os anos, é. Portanto, já natural desde... dos Pescoitos? Natural dos Pescoitos, sim. E gosta de vir também às festas das outras freguesias, claro. É quase todas. É quase todas, que... não é? É por isso que eu estou aqui. Já estás aqui há quanto tempo? É para vir dia 7 de maio. Opa, então já estás aqui mais de serense que outra coisa. Não mais de serense, mas gosto muito de estar aqui. Gosto muito de estar aqui, gosto. Trocavas? Não. Vamos a ver, mais tarde. Não, não. Eu gosto de vir aqui, dois, três meses que me venho agora, mas a nossa vida é lá. E pronto, aqui é umas férias. Umas férias. É. Mas adoro estar aqui, pronto. Olha, queres mandar alguma mensagem para lá? Olha, pois, para os nossos amigos que estão a ouvir, que sei que tem muita gente que ouve este canal, e é uma boa disposição para eles, okay. E que esteja toda a gente de saúde. Okay. E eu digo, como dizia um outro,
saúde às carradas e dinheiro aos alqueiros. Ok, obrigado, obrigado. Essa nunca tinha visto. E vamos falar aqui com o senhor, que acho que é de São Jorge, não é? É, sim, senhor. Portanto, mas é imigrante ou está aqui? Veio de São Jorge? Imigrante. Estou de férias também, cá nos Açores. Portanto, é de onde? Da Califórnia? Eu sou da Califórnia, de Hanford, somos vizinhos. Hanford, somos vizinhos. Somos vizinhos. Vizinhos e amigos. Portanto, eu sou de São Jorge da onde? De Santo Antão, que é Santo Antão. Do lado topo. Ok, conheço bem essa freguesia. Sim, sim. Estive-me lá e muita vez. Já foi, já, o senhor já esteve lá? Já estive lá muita vez, eu tinha muita gente, amiga minha. Tá bem. Mas Santo Antão está deserto neste momento. Já pouca, faleceu. Tem pouca gente, mas ainda tem alguns. Ainda tem alguns. Já foi lá este ano? Se eu já fui lá e estou a viver lá. Está a viver lá? Eu não estou a viver lá, mas estou de férias, mas lá é que é a minha freguesia. Então, agora... Só vai lá e depois vem aqui? Não, eu vim aqui só visitar o Adão e ver aqui visitar uns amigos. Então como é que está Santo Antão agora nestes dias? Muito nevoeiro, bom tempo? Não, está bom, está bom, está bom. Temos lá uma festa também que começa amanhã, que é uma, e dura a semana inteira, fim da festa no outro domingo a seguir. Okay. E para a festa já sempre gente bastante. Ok. E a sua senhora de onde? Também sou de São Jorge. Santo Antão também? Também. Ela não precisou andar muito, foi ali pertinho? Foi perto. Foi, não é? Perto e bom caminho. Naquele tempo nascia muito longe. Nascia muito longe. Não havia carros. Portanto, o senhor naquele tempo teve que cantar à porta para... Exatamente, e ter a olhar para a janela e essas coisas. O senhor sabe que aquela zona de Santo Antão, quando vinha pessoal das outras freguesias para lá namorar, não se safava bem? Às vezes não. O senhor sabe disso? Sabe como é que é isso? Ele lembra-me bem disso. Eles ficavam lá na serra à espera deles para trás, não é? Essa está boa. Estou a ver que conhece bem aquilo. Conheço muito bem aqui, muito bem. Olha, não sei se querem mandar alguma mensagem para lá. Sim, para todos os nossos amigos que estão a ouvir e, claro, toda a gente. Okay. Uma saudinha bastante para todos. A senhora também tem. E família. Para a família e os amigos. Sim. Muito obrigado aos dois, prazer em conhecê-los. Obrigado. E falarem para o Canal Ilha 3. Obrigado. Obrigado, igualmente. Falar aqui com o senhor da Água Alva, que é um senhor... está acostumado a fazer estes carros algorques. Não os fez para aqui, pensou que não fez nenhum para aqui. Pensou que não fez. Ou se calhar ajudou aqui em algum. Oh. Portanto, isto é um senhor que está sempre metido nestas coisas da cultura, das freguesias. Portanto, isto dá um bocado de trabalho e eu sei que o senhor já tem uma certa ideia. Tá, eu até estava a falar que este ano faz 50 anos que principiei a fazer carros na Água Alva. Exatamente. Depois há muito ano a trabalhar no... Isto aqui, devido ao tema que foi, o senhor já está reformado, veste aqui só dar uma orientação ou fizeste mesmo algum carro? Eu tive, não fiz carro nenhum. Não. Eu estava com muita dificuldade. Amanhã há pessoas, coisa, eu tenho um sobrinho aqui, da comissão, e eu pedi-me a minha amor, o João Mendonça, para a gente... Também está aqui. Tá. E depois a gente vamos ajudar. E estou a ajudar na Água Alva. Portanto, está na Água Alva também tem muitos carros, é? Está, tem três, está bem? Três, está bem. E também tive a fazer coisas para a Água Alva. Não estou lá, não, coisa, mas também vieram pedir. É de louvar, já com essa idade e sem poder muito, mas ainda participa nas nossas festas. Quando for para o futuro, como é que acha que estes nossos jovens vão manter estas tradições? Vão manter porque há uma coisa que... Se a pessoa pensa que é indispensável, não é. Ninguém é indispensável. Aparece sempre quem faz. Custa a principiar, pois pode acontecer, tem mais experiência, devido aos anos e já fiz muito quase. Tem mais experiência, mas há sempre quem substitua e as coisas... não se acabam por causa disso. E a nossa malta nova está a ajudar, está a contribuir para isso? Está. Devido a isso, tem a comissão, por exemplo, falo para a comissão da Água Alva e mesmo esta das Fontanhas, que eu trabalhei para as duas. Tudo gente nova, rapazes novos, empenhados, está seguro para o futuro. Isto para preparar estes carros aqui, isto leva quê? 2, 3 meses? 3 meses. 3 meses. 3 meses. Portanto, é muito trabalho. É muito trabalho. Okay. E três meses e a maior parte serão. Já percebeste? Não é efetivos. Efetivos é no cortejo da praia, como a gente estava, isso é que é. Efetivos a gente trabalha de dia. Aqui não, vai só para fazer de serão. Olha, muito obrigado. Não sei se queres mandar alguma mensagem para os imigrantes. Exatamente. Eu quero que cada vez mais venham mais imigrantes à nossa terra. Porque eles, antigamente, houve uma festa na Algova que era a alma da nossa gente.
e os imigrantes que estão no Canadá, na América, é que são a alma da nossa gente, do nosso povo. Já percebeste? Só a saudade e coisa. E quando eles vêm cá, ver só a alegria. Ainda ontem foi à casa de um imigrante que veio da Califórnia, e só a alegria de chegar à nossa terra. Eles são sempre bem-vindos. São sempre bem-vindos. São a alma da nossa gente. Muito obrigado. O senhor da Praia da Vitória, que já falou aqui para o nosso canal, ele está vestido de verde e veio mais a esposa. Olha, como é que o senhor está? Estou bem. Conheço aquilo? Senhor. Conheço através do vosso canal. Ok. Já sabe que o senhor Fernando chegou lá bem? Sei. Também sei que ontem, ou hoje, vi uma reportagem que ele está um pouco afónico, ele deve ter constipado, com certeza. Não, aquilo foi uma montagem que a gente teve que fazer. Ah, pá, então mais uma que ele veio. Teve que ser. Então, estás a gostar daquilo que estás a ver até agora? Estou, até agora estou a gostar disso. Okay. Ainda estou a gostar mais de te ver. Pá. Ok, muito obrigado. E ali o senhor Osvaldo. O senhor Osvaldo, que eu vou cumprimentá-lo. Ok, sim, senhor. José Henrique, como é que está o senhor, está bem, bom? Obrigado. O Osvaldo agora vem ver aqui a nossa terra, ver como é que isto funciona. Ele sabe mais ou menos, ele sabe mais ou menos. Ok. Então, eu nunca falei à sua esposa. Vida para a escola. Foi. Vem da escola. A senhora é a esposa? É a esposa? Parece que sim. Olha, como é que se chama? Maria Manuela. Maria Manuela. Olha, o que está aqui a chegar? A senhora quer mandar alguma mensagem para alguém? Olha, para a Orga. Orga. Muita saúde e muitos beijinhos. O estado do órgão. O irmão que ela tem lá. Muito obrigado. Não. Obrigado aos dois. Isto é que vem, pá. Já vamos falar aqui com este casal. O senhor é de onde? Eu sou do Algarve. Do Algarve? De Lolé. Lolé. Vim aqui ver estas festas aqui, estas boas festas aqui na ilha, pá. O senhor está a brincar comigo? Não, não estou, não. A sério? A sério. Veio de Lolé aqui ver as festas? Sim, senhor. Eu acho, como é que o senhor conseguiu saber que havia festas aqui na ilha? A minha esposa é da Agualva. Ah, já estou a chegar lá. E ela, pronto, só vim aqui passar aqui umas feirazinhas agora. Como é que o senhor encontra em Lolé uma esposa da Agualva? Isso foi no outro lado. Gosta destas tradições aqui de São Sul? Gosto. Por acaso até gosto bastante. Gosta. Todos os anos venho aqui. Pronto. Em Lolé é onde existe a tal santa que anda muito depressa, não é? Sim, que eles andam a correr com o santo às costas. Sim, exatamente. Como é que eles chamam aquilo? A senhora da piedade. Da piedade, mas tem outro nome. Como é que é? Hã? Mãe Soberana. Mãe Soberana que eles chamam lá. Mãe Soberana. É o único lugar que eles fazem aquela procissão, correm com o santo às costas. É, exatamente. Okay. Um dia de vir isso pessoalmente. Aquilo é bom. Aquilo dá, aquilo é na cara levou o santo. Não, aqui está lá a malta para levar isto tudo. E a senhora é da Agualva, como é que se chama? Fátima Guerreiro. Já está há muitos anos daqui para fora? Sim, há 48. Já fala continental? Um bocadinho, não é? Costuma vir aqui à sua terra frequentemente? Sim, todos os anos. Todos os anos. E gosta de vir sempre nestas alturas das festas, não é? Gosto. Já vem para apanhar a festa da Agualva, não é? Claro. Não, já vou embora. Ah, já vai embora? Já. Ok. E não sei se a senhora tem familiares no estrangeiro que querem mandar alguma mensagem. Tenho o meu filho nos Estados Unidos. Sim. Em qual é a zona? New Jersey, ok. Olha, muito obrigado. Prazer em conhecer os dois. Prazer e obrigado por ter vindo falar para o canal Ilha 3. Muito obrigado. A gente vê sempre o canal da Ilha 3. Obrigado. Ele é o meu compadre. Obrigado. Tchau. Bem, e agora começa aqui o desfile alegórico. Começamos este desfile mergulhando na penúbria do ser do tempo. Propomos uma viagem às origens, no sentido de conhecermos o chão que pisamos, o horizonte que a nossa visão alcança, a nossa gene enquanto insulares. Ao abrir o cortejo e as rédeas na mão, surgem os cavaleiros.
Bem, aqui à nossa direita, Carolina Toledo, 24 anos de idade. E à nossa esquerda, Carlos Costa, 24 anos de idade. Apresenta-se a elegância dos cavalos, cuja graciosidade nos remete para a liberdade e a elegância deste animal, em estado selvagem. Portanto, estes animais demarcam o místico da perfeição e equilíbrio. Portanto, o primeiro quadro de desfile comporta o Bailado e o Carro Algorco. Aborda o vulcanismo e toda a beleza e força que nele assenta. O basalto vigorou como dominante na paisagem, formando rebordos, montes, grotas e vales e grandes planícies. Portanto, foram as cicatrizes da paisagem que gravaram na memória basáltica aquilo que somos. A paisagem modelou-se e nós deixámo-nos, ao longo destes 5 séculos, modelar por ela. Olha, muito boa tarde. O que é que está a achar aqui deste Bailado? Está tudo muito bonito. Eu já tive o privilégio de ver o cortejo todo, atempadamente. E sou suspeita, mas acho que está tudo muito bonito, muito bem conseguido. Sabe o que é que representa este Bailado? Não, a Os terra. Os vulcões. Os vulcões da terra. Exato. Está muito bem conseguido. Está. Está tudo muito Portanto, bonito. Eu vejo que saí na marcha. Saí na marcha. Portanto, é natural aqui da cidade. Sou natural, sim.
Bom, e agora temos neste carro o chefe de protocolo, que é assim que é chamado, Paulo Leal, 21 anos de idade. Como vem, a acompanhá-lo duas páginas, é Benedita Mendes e o Guilherme Pereira, ambos com 3 anos de idade. Esta é Benedita Mendes, com 3 anos, está muito alegre, muito contente. E o nosso chefe de protocolo, Paulo Leal, com 21 anos de idade. E aqui está o Guilherme Pereira, também com 3 anos, mas parece que está cheio de sono. Está com sono, Guilherme. Bom, e como estão a ver, este carro simboliza os vulcões. Portanto, como sabem, as nossas ilhas são feitas por origem vulcânica. Isto é, portanto, o simbolismo das Ilhas dos Açores. Os vulcões ativos, que agora não estão ativos, mas de repente às vezes podem estar. Bem, o segundo carro, que é a água, substância da vida, carrega consigo uma polissémia bastante ampla. Nas fontinhas, ela proferou em 24 fontes que saciavam as sedes, regaram os campos e refrescaram as faces cansadas do árduo labor do campo. Como estão a ver, o seu correr forma um balhado que transmite tranquilidade
paz e inspiração. A leveza das suas múltiplas gotas forma uma placa deslizante, espelhando as folhagens e ramagens de soberba beleza. A ação humana conduziu este precioso líquido através de engenhosos sistemas de distribuição. Nas mãos dos canteiros surgiram arquinhas, fontenários, também chamados chafarizes. Pelo conhecido escritor e ensaísta praense Vitorino Nemésio. Para este, a natureza radica-se na nossa própria essência ao afirmar que somos feitos de carne e pele. Acrescentou-se mais tarde que a nossa lembrança é feita de vulcões e terremotos. Lugar da memória. O chafariz tornou-se a silhueta emblemática desta freguesia, figurando no seu brasão e bandeira. Este é o segundo lindo carro, transporta duas damas, emprestam a sua beleza a este carro. Expandiram-se em altura e amplitude, sem descurar o aparato do vapor de água libertado por ação da temperatura. Aqui no plano esquerdo encontra-se aqui a Juscelia Toledo, de 22 anos de idade. Cá está a Juscelia, com um sorriso agradável. Qual gigante regurgitante das entranhas da terra, o sangue da sua essência. E aqui temos
Alice Toste, de 18 anos de idade. Esta parte que estamos a ver agora aqui representa os chafarizes e as várias torneiras. Cá está o chafariz, está muito bem conseguido o desenho aqui deste carro algórtico. Segue o terceiro e último carro. Por entre um corrimão de hortênsias que ladeiam os caminhos, percorremos as linhas da nossa vida e os caminhos da nossa terra. É por este maravilhoso espetáculo que anualmente a natureza nos oferece quando rumamos ao cume, onde o céu parece quase tocar nas nuvens. Portanto, cá estão as nossas hortênsias no seu balhado. Hortênsias roxas, claro. A Ilha Terceira, a Ilha Lilás, não é assim? E como elas estão mesmo com o vestuário lilás, a cor da Ilha Terceira.
No primeiro carro, com a temática principal assente no Canis, vem o chefe de protocolo, que é o Paulo Leal, de 21 anos de idade. Acompanhá-lo dois padres, a Benedita Mendes e o Guilherme Pereira, ambos com 3 anos de idade. Bem, e como falámos no Cume, portanto, o Cume da Serra de Cume, que é a serra que fica aqui por trás das Fontinhas, portanto, é elevada e marcante na paisagem a Serra de Cume. Assume-se como local privilegiado de altivez. No seu alto, a nossa vista se espraia em vários ângulos, dando-lhes a sensação de leveza e de infinito. Portanto, na narrativa desta noite, a altivez deste momento natural que constituiu a Serra de Cume serve de trono para transportar a rainha destas festas. Portanto, a rainha, seu nome é Ana Martins, de 22 anos de idade. E aqui, portanto, acompanhada pelos seus pais, a Vitória Cardoso, de 3 anos. E parece-me que temos o elemento mais novo aqui do cortejo. Como estão a ver, está aqui o Hugo Menezes, com 19 meses, que está ali bem comportado. Com 19 meses está ali bem comportado. Não sei, parece que ele já treinou para vir neste carro. Portanto, no final deste belo desfile, a rainha irá fazer o oficial discurso que abrirá as festas em honra de Nossa Senhora da Pena 2023. Mais uma vez, Ana Martins, 22 anos de idade. Licenciado em
Locais para saciar a sede e as trocas de olhares. Quantas vezes enamorados, numa das raras vezes em que os caminhos de rapazes e raparigas se cruzavam. Lugar de memória. O chafariz tornou-se silhueta emblemática desta freguesia, figurando no seu brasão e bandeira. Com tal, não poderia deixar de figurar neste desfile um carro alusivo a este marco de memória. Atualmente continuam alguns espaços da nossa freguesia. Bom, e vamos perguntar aqui a algumas pessoas das Fontinhas o que é que acharam do cortejo. O que é que a senhora achou do cortejo? Ah, achei muito bonito. Boa noite. Está bem conseguido? Muito bonito, está muito bem conseguido. Os valhados muito engraçados, as pequenas também a fazerem muito bem o seu papel. E a nossa rainha está linda. Está mesmo. Está mesmo muito bonita. Olha, também gostei muito de ver o desfile, está muito bem conseguido. Portanto, a senhora natural aqui das Fontinhas, que eu sei. Sim, que senhor. Quero aproveitar o microfone para deixar alguma mensagem a alguém. Sim, posso aproveitar para deixar uma mensagem à minha família que está nos Estados Unidos. No continente também tenho alguém, São Miguel. Pronto, uma mensagem e convidá-los para eles virem cá para o ano, porque as nossas festas estão cada vez mais bonitas. Okay, muito obrigado. Nada, senhor Luís. Bem, e temos aqui uma senhora das Fontinhas? Não, da Futeira. Da Futeira? Epá, a senhora vem de longe, da Futeira. Sim, sim. É da terra aqui do meu cameraman. Ok. Ele está na América e ele é da Futeira. Ok. Olha, o que é que achou aqui das Fontinhas, da festa das Fontinhas? Muito bonita, muito fresca. Achou fresca e bonita? Gosta de uma freguesia em que haja estes cortejos de reinados? Sim, gosta? Sim. Aprecio muito. Aprecia. Ok, e não sei se tem familiares no estrangeiro que queiram mandar alguma mensagem. Isto é o canal Ilha 3, como sabe. Ok, tenho tios e primos, um beijinho a todos. Ok, muito obrigado. Nada. Obrigada. E muito boa noite. Boa noite. Como é que se chama? Andreia. Andreia, é de onde? Das Quatro Ribeiras. Das Quatro Ribeiras, e como é que eu não a conheço? Eu sou natural das Quatro Ribeiras, mas a gente fomos para a América quando também. Eu tinha 9 anos, para Rilmar. Rilmar? Yes. É uma terra que ainda conheço. É linda. Não sei, gosta de estar lá? Gosto muito, mas acho que ainda gosto mais daqui. Das Quatro Ribeiras. Das Quatro Ribeiras. Está a ver? Então conheço o Padre Menezes. Oh, sim, ele é o nosso padre lá em Ramar. E fica ali bem ao pé da casa da minha avó, e é tio Constantino, as Quatro Ribeiras. Ok, então ele recebe melhor as pessoas das Quatro Ribeiras? Pois já sabe. Já se sabe, não é? Já sabe, a gente tem uma família. Portanto, já está lá para fora há quantos anos? Já há muitos, saí daqui com 9 anos e agora tenho 34. Pronto. Mas a terceira está sempre no meu coração. Exatamente, e costumas vir cá frequentemente? Eu não, mas pais sim, eles vêm, eles tentam a vir todos os anos, eu já não venho há 9. Ok, mas achas diferença? Está linda, está linda, linda, maravilhosa. As pessoas são um espetáculo, a comida é um espetáculo. Os dias, as noites, são lindas. Estou até a gostar disso. Estou. Já tardas com festa à porta agora. Exatamente, está quase. Pronto. Eu não sei o quê. Eu tenho que ir embora. Qualquer coisa... Fala bem português. Fala bem português, é verdade. Oh, obrigado, obrigado. Okay. Thank you. You're welcome. Já conheço o canal Ilha 3, claro. Eu acho que já vi no YouTube. Ok. Vocês estão a fazer muitas pessoas famosas. Ok, muito obrigado. Obrigada, boa noite. Queres mandar beijinhos para lá? Beijinhos para a minha família toda. Okay. Everywhere. Obrigado. Nada, obrigado. Bye. Portanto, a senhora é da onda? Aqui das Fontinhas. Das Fontinhas. O que é que achou hoje deste cortejo que houve aqui? Está muito bonito, muito bem organizado, muito orientado, as roupas estão lindíssimas,
vale a pena vir às Fontinhas. Segunda-feira é o bolo de leite. Quem não veio hoje, venha na segunda. Venha na segunda. O bolo de leite. E assim apanha a abertura e o bolo de leite. Na segunda-feira. A que horas é? Segunda-feira. É à noite. Não sei, não sei se é às 20 horas. Não sei precisar. A gente vai ver se mas vão ao Facebook que eles têm lá as coisas todas. Ok. Olha, muito obrigada. Não sei se tem familiares no estrangeiro que queiram mandar uma mensagem. E estava-me a dizer que a sua mãe gosta de ver isto em casa. A minha mãe, como está em casa, gosta de ver um bocadinho. E é uma forma deles se entreterem, já que não saem para as festas de freguesia, uma forma de verem um bocadinho. Okay. Obrigada. Olha, e muito boa, obrigada. Noite. Boa noite. Bem, e vamos falar aqui com o senhor também. O senhor da Trelok. O senhor Trelok? Sim, senhor. É pá, Trelok é partido de Reilmar. É muito partido lá da minha freguesia. É isso mesmo, ficamos, somos vizinhos. Somos vizinhos lá da minha freguesia. Sim, estamos aqui de férias 6 semanas. Somos naturais da Algualva e temos de férias em São Brás, na Rua das Covas, em casa dos meus primos. Quer dizer, o senhor já sabe as perguntas que eu ia fazer? Hoje eu vejo o senhor todas as semanas. Já fala tudo. A dona tem mais perguntas? Não, pode falar, à sua vontade. Portanto, o senhor já está emigrado há quantos anos? Eu estou emigrado já há 51 anos. 51? Sim, senhor. Eu fui para os Estados Unidos com 11 anos e mais os meus pais. Então o senhor tem 62 anos? Sim, senhor. Não parece? Obrigado. Não parece? O senhor quando disse que estava emigrado há 51 e disse, não vamos dizer que tem 70 anos e eu vou dizer que é mentira. Mas, são portanto, 62. 62. Portanto está quase reformado, não é? Não, ainda não. Ainda não? Não. Mas está a pensar a retornar a... Mais uns anos. Está vamos a pensar, vamos está a ver. Nisso, não é? Vamos a ver. A reforma aqui é melhor. Vamos a ver, talvez. Vamos a ver, não é? Mas eu gosto de estar nos Estados Unidos, eu gosto, claro, muito, claro. Eu gosto muito de ver Trelok. Ok. Sim, senhor, já estive em Trelok, já passei por lá e vou estar lá este ano, em Gastinho. Talvez a gente se veja lá. A gente vai se ver lá. Ok, olha, muito obrigado. Nada. E gosto de estar aqui na sua terra. Igualmente, obrigado. Ok, não sei se quer mandar alguma mensagem para lá. Deixa eu ver, visitas para os amigos, para a família. A minha esposa e os meus filhos estão em São Jorge. Já segunda-feira é parte para São Jorge. Ok. Visitas a eles. Ok. Aos meus primos em São Brás. À Lúcia, ao Manuel, à Liliana e à família toda. Olha, muito obrigado. E para Trelok igualmente, para a família toda e amigos. Muito obrigado por ter falado para o canal Ilha 3. Nada, nada, nada. E gosto de estar aqui na sua terra. Obrigado. Bem, e aqui na Festa das Fontinhas, para minha surpresa, vim encontrar aqui o seu António Martins. Não esperava vê-lo. Vimos, foi há uns meses. Há uns meses atrás. Portanto, ainda estava à espera de ver o senhor aqui, viu os seus dois irmãos já. E yes, chegámos há dois dias. Chegaram há dois dias. Vamos passar aí uma. Até o dia 22. Até o dia 22. Entretanto, vou ao continente também, dar uma voltinha ao Porto e volto para trás e depois vim com a família. Dou uma voltinha a ver isso, não é? Depois de quatro anos, tornava isso se está mais ou menos para igual, não é? O que é que está a achar nesses dois dias? Epá, olha, pois foi, ainda só fui aos tours à Vila de São Sebastião, gostei imenso, muito, vi mais pessoas aqui, de lá, aqueles anos que já não os vejo lá, vejo o Zé aqui, interessante, não é? Tem muita gente até parece cá. Que é muita vez que está em casa, não é? Muita gente fora cá. Muita gente, mas com muita gente, claro, é sempre um gosto, okay. Vi aqui, um gajo gosta sempre disso, não, embora saí de cá muito miúdo, mas gosta sempre disso. Vamos ver em Gastinhos com Susana Tourada. Sim, oh, não, eu acho que mais que a Tourada, não é? Quando é que chegas lá? Dia 5. Dia 5, olha, não, vai estar. Pá, eu acho que vamos ver lá, certeza absoluta. Olha, gostei de te ver aqui. Olha, ia também, pá. Não sei se queres mandar alguma mensagem para lá. Olha, claro que sim. Uma mensagem para a família, temos todos bem. Okay. E como diz o outro, quem é que não gosta de estar aqui? É verdade. É, quem é que não gosta disso? Isso para sol. Olha, muito obrigado. Gostei de te ver. Igualmente. E tu tens falado aqui para o canal Ilha 3, que parece-me que da outra vez que não falaste, mas falaste aqui na Ilha Terceira. Muito obrigado e um prazer conhecer-te, é sempre uma grande honra em ver-te. Ok, Luís, obrigado. Igualmente, e em pouco tempo tornarmos também na Califórnia, não? Ok. Ok, rapazinho. Muito obrigado. Boas. Bem, e cá temos o Hélder Pereira, que fez a letra da marcha, não é assim? Sim, é verdade. Portanto, é a primeira vez que faz uma letra para uma marcha? Não, já fiz aqui há uns anos, já fiz uma. É sempre uma experiência diferente. Não é a mesma coisa que escrever cantigas de carnaval, não é? Mas pronto, que não se faz num dia, nem se faz numas horas. Vai-se fazendo, vai-se
revendo, até que fica da maneira que a gente gosta, não é? Portanto, e vocês estão de parabéns para a linda festa que mostraram aqui. Portanto, e nota-se que o povo das Fontinhas é unido para fazer as suas festas. Não, o povo este ano está a aderir muito, como sempre, não é? Mas este ano nota-se uma diferença grande porque, como não há festas aqui à volta, as pessoas vieram às Fontinhas. E a juventude que está a fazer esta festa, acho que estão muito bem. Estão de parabéns porque está tudo a correr lindamente. Olha, eu não vi bem a letra da marcha, mas, portanto, vá-me dizer em que é que se baseou mais ou menos a letra. O tema da festa das Fontinhas é das terras às suas fontes. E é mais ou menos isso que eu me basei nas coisas da freguesia e nas fontes, principalmente, que a Fontinhas a fontes, não é? É mais ou menos isso. Portanto, a gente escreve, depois mostra-se se é do agrado de quem está à frente das coisas, não é? Pronto, eles gostaram e depois o Walter fez a música, também muito bonita, que caiu muito bem, e então vem a Joana, que é a coordenadora, e faz os ensaios e coordena aquilo tudo de maneira que uma coisa é juntar o útil ao agradável. Ok, muito obrigado, Sr. Helder. Ok. Não sei se queres deixar alguma mensagem para as Fontinhas. A mensagem que eu deixo para as Fontinhas é que aproveitem. Eu acho que a festa que vai ser muito boa este ano e a gente tem que aproveitar porque esta vida está um dia de cada vez. Exatamente. Portanto, vamos aproveitar isto. Obrigado, Helder. Ok, adeus, um abraço. Obrigado. Agora vamos falar aqui com o moço da Vila Nova que veio às Fontinhas. O que é que tu achas destes cortejos aqui, das freguesias com estes cortejos de rainhas? E tu gostas disso? Ah, sim, eu gosto, eu fui criado com isso, eu tenho que gostar, não é? Eu acho que eu sou da Vila Nova e tanto na Vila Nova há disso e é nas freguesias todas, eu acho muito bonito, eu tive muito tempo fora e cá quando venho aqui, portanto, é a festa fora, da terra. Onde é que tu te veste? Estive em Coimbra, sim. Em Coimbra. Portanto, e o que é que sentiste estar em Coimbra? E ver aqui as coisas da Eu, na altura queria muito sair de cá, mas depois o facto de estar sozinho é, como é que eu ia dizer? Sentiste a falta. É casa, é casa, assim, está a perceber aquilo que eu estou a dizer. É muito bom estar fora, mas casa é casa. Mas tu costumas acompanhar o canal Ilha 3? Costumo, os meus pais principalmente. Ei, beijinho, mano. Ok. Olha, muito obrigado por teres falado para o canal Ilha 3. Ei, não, e continua sempre com essa tua boa expressão. Estás a ser filmado ali pelos teus colegas. A gente está bem disposto, senhor. Okay. Não é? Muito obrigado. Eu que agradeço, obrigado. Ora bem, e vamos falar aqui com o casal das Fontinhas, já é conhecido de muita gente, que é o pai e a mãe do Roberto Leide. Portanto, vocês costumam sair sempre aqui nas coisas da freguesia. Este ano não apeteceu ou estão a ficar velhos? Não, este ano eu vou no bolo de leite. Ah, é possível. É possível. Que havia qualquer coisa. Mas Roberto aí no bolo de leite. Ah, ele é? Não. Pode-se saber o que é? O teu irmão. O que é que vocês vão fazer? Não, eu hei de vir gravar. Hás de vir gravar, vai ser melhor. Gravado é melhor. É melhor. É. Tu não vais sair? Eu não. Portanto, já saí, já participei em marchas e tudo. Mas este ano, o que é que não. Vocês acharam hoje do cortejo aqui das Fontinhas? Eu acho que está muito bem conseguido. Está bem conseguido. Eu acho que sim, está muito fresco, está muito giro. E onde é que anda o nosso Roberto, que eu ainda não ouvi? Eu hoje estou perdida de Roberto. Ele hoje não quis saber da gente. O Roberto já é de maior idade. Quem sabe se ele anda a cantar aí alguma cantiga para alguma freguesia? Não, ele foi cantar ontem e antes de ontem. Mas vai dizer daquelas cantigas da idade, já. Se calhar já está a cantar lá. Ah, não sei, isso então não sei. Isso não sabe. Isto é uma contagem. Nenhum na conta. Não. Aquilo é que é um garoto. Isso é um nariz. Isto é um nariz. Olha, muito obrigado por vocês terem falado. Vocês querem um microfone para desejar alguma coisa a alguém, que eu sei que vocês têm sempre. Pois olha, para o meu irmão, tem muita pena de onde está cá, a minha cunhada, os meus sobrinhos, o meu tio e os meus tios do Canadá. Para eles todos, muitos beijos e saúde, bastante. Ok. E o seu? Eu desejo igualmente para os meus cunhados, para o meu irmão, a minha cunhada, para os meus familiares todos que têm espalhados pelos quatro cantos do mundo, saúde bastante e felicidades. Olha, e felicidades para vocês. Para vocês também. É um casal que eu gosto sempre de falar, que está sempre contente.
Graças a Deus. Muito obrigado. A gente tem que levar a vida com alegria. Exatamente. Muito obrigado. Muito obrigada, Luís. Um abraço para o Roberto. Ok, muito obrigada. Obrigada. Saúde bastante. O senhor aqui das Fontinhas, é? Eu sou natural da Vila Nova, mas moro aqui nas Fontinhas. Ah, mora nas Fontinhas. Exatamente. E já faz parte das Fontinhas, está aqui vestido. Já, há já uns anos, já uns anos. Da marcha da terceira idade, diz ele. Isso é para ele. Ah, é para ele. É, é. Portanto, é a primeira vez que sai numa marcha. Não, não. Costuma sair sempre? Não. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Portanto, se o canal Ilha 3 fizer uma marcha para o ano, tu sabes? Não sei. Vamos a ver. Vamos a ver, vamos a ver. Vamos a ver. Oh, o Luís Volta a dizer que não, porque ele não quer vir para o ano à frente da marcha. Está a perceber? Está por isso é que ele está a dizer que não. Portanto, e agora está aqui a sua esposa, não é? Como é que se chama? Sónia. Sónia, também é das Fontinhas? Sim, eu sou natural das Fontinhas mesmo. Okay. Eu aqui o arrastei para cá. Ah, foi à Vila Nova? Ele passou por cá e a coisa deu-se. Meteste um fui, apanhaste. Ele pôs o fui, ele inquietou-se, mas lá pescou qualquer coisa. Portanto, costuma sair sempre aqui na... É a segunda vez, sim, nos cortejos de abertura, sim, a marcha é a segunda vez. É a segunda vez. Gostou? Sim, gosto sempre. Mas gosta de sair numa marcha para ir para a São Joaninha? Não sei, nunca fui, não experimentei. Mas uma pergunta... O canal oferece a roupa ou a gente é que tem que pagar tudo? Isto é assim, se fizer uma marcha para o ano, o Osvaldo diz que paga a roupa toda. É, então a gente vai. Pronto, está tudo feito. De saca de lona. Ele diz que é roupa de saca de lona. É, opa, que diabo. Desde que tem a roupa. E vamos falar com esta menina. Como é que tu te chamas? Leonor. Oh, Leonor, tu costumas sair em marchas também? Não. É a primeira vez? Gostaste? Então agora isto, a partir daqui, vais começar a sair? Não sei. Nem que seja com a faixa a dizer canal Ilha 3? Não. Ah, não? Pronto. Olha, tu queres mandar beijinhos para alguém que tu tenhas na Califórnia, ou no estrangeiro, ou na América, ou no Canadá, num lugar qualquer? Quem é que tu tens? Eu sei. Os primos. Os primos. O Pierre, a Dina, o Tim Manuel. Não há? Estás a ver? Olha, tua mãe diz por ti. Sim, a gente tem muitos parentes lá fora. Califórnia. Califórnia e também temos no Canadá. Okay. Um beijinho para todos, eles todos sabem de quem é para não ficar ninguém atrás. Um beijinho muito especial, cheio de saudades para todos. Muito obrigado por ter falado para o canal Ilha 3. Sim. Foi a primeira vez, foi. Agradeço. E assim é também, não sei se quer mandar algo. Não, ela já das minhas palavras. Muito obrigado. Okay, obrigado. Ok, obrigado. Olha, já agora vamos falar com esta senhora que está aqui. Boa noite. Ainda conheço. Boa noite. Boa noite. A senhora está boazinha? Estou, sim, senhor. É das Fontinhas? Sim, senhor. Tia de Roberto. A senhora é tia de Roberto? Sou. E a senhora não tem pena de ser tia dele? Não. A senhora gosta de ser tia dele? Ele é com a minha neta, meu segundo neto. E ele já fez alguma cantiga? Ora, e Trevisona Medonha. E Trevisona Medonha. Olha, o que é que achou das festas das Fontinhas? Foi muito bonita, foi muito bonita. Gostou, foi muito bonita. E cumprimentos para a América. Sim, senhora. Para a minha família toda. Sim, senhora. E era beijinhos para todos e para o Canadá, para a minha família. Ok, muito obrigado. Muito obrigada, nada. Obrigada. O senhor é natural de onde? É natural de onde? Sou natural das Fontinhas. Das Fontinhas, mas está emigrado, é? Não, não, sou mesmo natural das Fontinhas, vivo em Porto Martins. Porto Martins, e a senhora? Também vivo no Porto Martins, sou a esposa do Sr. Paulo. Ok. E o que é que achou aqui das festas da Freguesia de Samaria? Está bem bonita, gostei bastante. Estou. Gostei. E vejo que a senhora é brasileira. Sou, sim, senhor. Portanto, no Brasil há festas destas? Não há como essa, é diferente. Mas nós temos lá uma festa que é a festa junina, talvez se assemelhe um pouco, mas com outro tipo de indumentária, vamos dizer assim. Portanto, já está aqui na terceira há muito tempo? Na terceira há... 12. Então já está habituada com isto? Já, estou. Ao princípio se calhar sentia frio, agora já não? Não, pelo contrário, eu sinto sempre calor. Sempre calor? Sempre estou com calor. Ok. Olha, quer mandar alguma mensagem para os familiares que estão lá fora no Brasil? Que eles veem isto, de certeza. Vem, ok. Então um beijinho para todos e que eles possam vir cá também para aproveitar a festa um dia. Okay. Já vieram, mas tomara que voltem. Ok, obrigado. Ok, obrigada eu, boa e noite. E o senhor também quer mandar mensagem para alguém, de certeza. Tem alguns familiares nos Estados Unidos e no Canadá, já agora mando-lhes um beijinho também. Ok. Sei que para eles isto diz-lhes muito, aliás diz a todos os imigrantes. Exato. Estando à distância, ainda quase que vivem mais do que nós. Exatamente. Não é? Ok, e também agradeço o vosso trabalho na divulgação das nossas festas. E a nossa diáspora agradece com certeza, não é? Okay. Muito obrigado aos dois. Obrigado. E umas boas festas. Obrigado. Obrigada, boa noite.
Muito boa noite. Como está a ver o fogo de artifício? A senhora daqui das Fontinhas? Não, sou da Agualva. Da Agualva. Costuma vir sempre aqui à festa? Eu aqui às Fontinhas, este ano é o primeiro. A senhora é imigrante? Sou. Está onde? Eu estou em Taunton, perto de Boston. Perto de Boston. Já estive lá. Teve que vi o senhor lá e o senhor gravou a gente. Ah, gravei. Sim. Não me lembro onde, mas talvez na... Em Somerset. Em Somerset. Naquela festa do Senhor Espírito Santo. Ok. Portanto, o que é que está a achar aqui da Ilha Terceira? Oh, estou a gostar imenso. Ontem é que cheguei. Ah, é? Ah, foi. Só cheguei ontem e foi uma passagem de surpresa. Marquei num dia e vim no outro. E já dormi bastante? Ah, mais ou menos. Mais ou menos, não é? Não. Isto aqui não dá para dormir. Não, não. Olha, quer mandar alguma mensagem para lá? Olha, para as minhas filhas, elas não vêm. Só se a minha mãe vir, pois, olha, muitos beijinhos para ela. Ok, muito obrigado. E continuação de umas boas festas. Obrigado. Muito obrigada ao senhor. Bem, agora eu vou falar com o senhor. Parece que eu encontrei na padaria de Relmar. Não é verdade? É verdade, sim senhor. O senhor aqui é o padeiro, não é? É o padeiro. Sou filho de sacristão, mas sou padeiro. É padeiro. E é padeiro. O senhor costuma fazer muito... muito pão, não é? É pão. E para pessoas. E para pessoas. E para pessoas. O senhor fala a verdade, homem. Não faço nada disso. Isso é que não faz nada disso. Portanto, o senhor é da natural aqui de que freguesia? Esta freguesia. Das Fontinhas. Das Fontinhas. Ok. O senhor deu-me o seu número de telefone para chamar para ele quando estivesse aqui. Dele, e o senhor não chamou? Porque cheguei ontem. Ah, porque chegou ontem. Não, antes de ontem, antes de ontem. Estou a mentir também agora. Ok. Então, acho que antes de ontem ainda não vi tudo. Não vi nada ainda. Ainda não viste nada. Ainda mas estás a gostar das festas das Fontinhas? Muito bem. Muito, gostaste muito, disto? Sim, senhor. Muito, muito. Muito diferente do que estava aqui. Quando estavas cá, não é? Yeah. Já 24... Já 41 que não vejo esta festa. 41? 41 anos. Epa. Já o que é que achaste da freguesia? Muito diferente. Muito diferente. Não te podia. Não te podia. Então és capaz de voltar para trás? Se trouxeste os meus netos e vinha. Vinhas para cá. Yeah. Se trouxeste os meus netos e vinha. Ok, olha, gostei de ver. Se isto igualmente. É a sua senhora. Yeah, yeah. Como é que está? Está boazinha? Estou bem. Também me viu lá? Yes, oh yeah. Falou com a gente. Falaste com a gente. Como é que estava a dizer? Ela falou com os... no parque, nem às estrelas, só deu a falar com a gente. Ela e a prima dela. Ok. Yes. Eu não me recordo bem, porque foi okay, muita gente. É verdade, é verdade. Mas de qualquer maneira, eu gostei de estar muito em Relmar. Eu só não gosto de uma coisa, é o avião para lá. Ai, tal disparado. Também não gosto de ir para cá. 10 horas fechado ali dentro é de matar. É verdade, é verdade. Mas olha, a gente voa a Gastinhos e a gente vai se ver lá. Ok, é verdade. Olha, gostei de ver vocês aqui. Igualmente, igualmente. Relmar é um espetáculo. É verdade. Gostei é verdade. Muito de estar lá. É verdade. E a gente está a se ver lá. E esta é um Gastinhos. Vocês querem mandar alguma mensagem para lá? Claro. Para as minhas filhas, okay. Mais duas filhas, Jennifer e Amy, okay. E meus netos, okay. Axel, Axel e Dax e Zoe. Ok. Yeah, é hoje mesmo. E a minha família. Yeah. Muito obrigado. Obrigado, eu gostei de ver vocês aqui e gostei de me chamarem porque já não me lembrava. Eu acredito, eu acredito. Mas agora quando te vi já sei. Ok, ok. Já são duas vezes? É verdade. Ok, obrigado okay, então. Obrigado, obrigado, obrigado. Okay, obrigado. Ora, muito boa noite e temos aqui mais um senhor da Califórnia, não é? Sou da Califórnia, é sim. Da onde? Visalia, Califórnia, não é? Visalia? Isso é lá perto do claro. Caneta, do Caneta. É, isso mesmo. Exatamente. É. Olha, quando for para lá, manda um abraço meu ao Caneta, que é muito bom amigo. Estaria lá a padaria Telório. A padaria Telório. Portanto, o senhor conhece o canal Ilha 3, claro. Oh, sim. Yes. O senhor é natural aqui de onde? Das Fontinhas. Também das Fontinhas. Isso é a sua esposa? Yes. Também das Fontinhas. É, natural americana. Americana? E fala português? Não, nothing. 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 Your husband don't teach you? Não. O teu português? 44 years. No. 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 It's no good man. No good man. No, very good man. Very good man. No. Okay, thank you. Okay, thank you. Yeah. Eu falo pouco inglês, falo pouca coisa. Ela, portanto, ela percebe. Mas, e ela gosta, gostou de vir aqui? É a primeira vez ou não? Não, já vim muita vez aqui. E gosta? Ela via para aqui, vinha para aqui todos os anos. Então gosta de... Se ela deixasse vir. Ah, era? É, então ela via aqui? Yeah, oh, yeah. Já reparou?
que às vezes pergunta-se um imigrante se voltava para trás, eles dizem que não. Mas um americano gosta de vir para cá. Não sei lá e... E gostam de vir para cá. Gostava de vir. Devido à paisagem. Vir para aqui. E as coisas daqui. Olha, mas eu parece que ela só passasse um inverno aqui. Não, talvez não. Talvez não. Não. Olha, de qualquer maneira, esta senhora também é... Esta é a minha irmã. Também, a senhora também é, está na Califórnia? Não. Está cá? Estou cá nas Fontelinhas. Então a senhora está contente com esta família? Com certeza. Uma família que veio ver aqui, umas alcatras agora, isto agora só alcatras. E então ela é de boa boca. A senhora gosta de alcatras? Oh. Yes, yes. E um caldo de couves, não? The soup you ate today? Oh, yeah! Ah, gosto do caldo. I love everything! Okay, ela come by! Olha, muito obrigado! Mando cumprimentos para lá! Cumprimentos para a América toda, os amigos! Ok! Todos lá! Obrigado por terem falado com o canal Lisa 3. Uma prima, primos que tenho lá, e uma prima que teve doente agora também. Tá. Ela vai ver, quando for amanhã, a telefone a Lose, okay. E vi vocês. Muito obrigado, e gostei de falar com vocês, obrigado. E por incrível que pareça, vou falar aqui com o homem da tuba, o homem que costuma filmar distraído nos touros, e agora ele está aqui à minha espera para falar comigo, não é verdade? Portanto, o que é que achou desta festa que houve aqui nas Fontinhas hoje? Epá. Modéstia à parte, eu gostei muito. O arraial cheio de povo, por aquilo que eu já ouvi, os imigrantes já estão a dar o retorno de gostarem, estão a gostar. Isso para mim é... Diz tudo. Tu, como tu, que participas sempre aqui na freguesia, em tudo o que podes, porque é verdade, tanto faz em carnaval como na cultura aqui da freguesia, participas em tudo. E tu já tens uma idadezinha já pesada, mas continuas sempre com aquela febre. Epá, enquanto puderes. Enquanto puder, as tradições das Fontinhas não morrem. Portanto, quer dizer que temos dança para o ano? Temos. Pronto, é isso que eu quero. Ok. Um abraço. Um abraço a todos os imigrantes, que é o principal, pá. Ok. Eu lembro-me do pessoal da freguesia, mas o pessoal da freguesia está aqui. Os imigrantes. Os imigrantes, epá, para mim, é tudo. Ok. É só tudo. Olha, obrigado por teres falado para o canal. Ok, Luís. E esperava que fosse uma brincadeira. Muito sucesso. Não, é ao certo. Obrigado. Ok, obrigado. Até logo. Bom, e agora, como não podia deixar de ser, tínhamos que falar com o Roberto Toledo, que é o nascido aqui desta freguesia. Ainda agora estive a falar com os teus pais e perguntei por ti, e eles disseram que não sabiam. Tu já andas grande agora na queixa. Está de roda deles. Eu até perguntei se andavas a cantar o desafio aí para alguma freguesia. Não. Mas eles sabem, eles pensam que ainda não há, ainda não cantas aí para essas freguesias. Mas um dia irás cantar, não é verdade? Ah, pá, talvez. Pronto, e sei que foste cantar à América agora. Estiveste lá em casa da senhora Cecília. Exatamente, e fizeste lá umas cantigas. Não sabia que cantavas tanto bem. Muito obrigado. Cantaste ali obrigado. A música de uma dança de espada. Cantei-se e saí-te muito bem. O que é que achaste hoje daqui da festa aqui das Fontinhas? Ah, aquilo pá, que viste? Foi um espetáculo. Gostaste? Muito mesmo. Correu muito bem. Estava tudo muito bonito. Epá, eu acho que o pessoal, o trabalho deles, eu acho que valeu muito a pena. Foi um espetáculo. Gostei bastante. Ok. E, portanto, já sei que vais sair no Bode Leite. Não vou perguntar o quê, mas a gente está de ver isso na segunda-feira, não é? É, na segunda-feira. Bom, o que é que achaste de estás lá na América e o que é que achaste de São Fernando? Oh, de cameraman. O que é que achaste? Opa, um espetáculo. Não achaste mais grosinho desde que eu saí daqui? É uma coisinha. Eu estava mais fortinho, uma coisinha. Pois sabes, ele comeu aqui muito à sorda. Muito à sorda. E depois fechou... Com a barriga mais inchada. Que eu, exatamente. Mas está quase no ponto. Eu ando com a sorda. Está quase no ponto. E não sei se já viste por aqui o cameraman o Osvaldo. O Osvaldo também anda por aqui. Está aqui? Está. Ah, oh, mas e não vou. Ele deve andar aqui por trás. Mas eu achava que ele fizesse uma cantiga. E não sei se ele pode fazer uma cantiga ao nosso cameraman lá da América. Eu? Ei, Osvaldo. Jesus. Epá.
Ai, pá, isto agora... Eu não sei, agora pois tu a cascatador, se quiseres fazer, se não quiseres, a gente fica amigo já mesmo. Ah, homem, posso fazer, mas... Ai, Jesus, o que é que eu vou... O que é que eu vou dizer? Ah, homem... Uma cantiga em comum ao Osvaldo com Macarinhas. Não vais ver cortejo mais nenhum como o cortejo das Fontunhas. Estás a ver? Obrigado ao Roberto. Agora ficou melhor. Obrigado ao Roberto. Não sei se tens alguma mensagem que queiras dizer a alguém. Epá, saúde para todos. E abraços para todos. E abraços e beijos para a família toda que tem emigrada. Em qualquer parte do mundo, e saúde para toda a gente, e que venham às nossas festas, que isto é um espetáculo. Às festas da capital da nossa ilha. Ok, muito obrigado. Obrigado. Ok. E por incrível que pareça, estás a apontar aqui para cima. É para ser-me isto aqui, ó. Boa noite. O senhor veio aqui para falar para o canal Ilha 3? Sim. O senhor conhece o canal Ilha 3? Sim. O senhor é de onde? Das Fontinhas. E costumas ver o canal Ilha 3 com esta idade? Às vezes, às vezes. O que é que tu vês no canal Ilha 3 que tu gostas de ver? Eu já não sei muito bom. Eu já parei de ver por causa que a minha... Agora tem uma irmã, a Beatriz, bebê. Agora tenho que ficar com ela. Ah, já não vês canal? Não. E o que é que tu vinhas aqui falar comigo? Falar da marcha, estive na marcha, gostei muito. Gostaste muito da marcha? Sim. Ok, tu tens famílias no estrangeiro? Não. Natan, é tudo aqui nas Fontinhas? É. Ok. Há uma tia minha veio da América para cá. Está cá? Sim. Ok, e este quem é? O teu irmão? Não, é o meu amigo. Teu amigo, como é que tu te chamas? Pedro. Também és das Fontinhas? Não, sou da praia, mas jogo nas Fontinhas com o Gonçalo. Ah, jogas aqui à bola nas Fontinhas? Ok, e gostaste da festa das Fontinhas? Ah, mas gostei muito. Gostei de ver os meus amigos a atuar, as pessoas a atuar, os filhos estavam muito bonitos. Ok. Olha, muito obrigado aos dois por terem falado para o canal Ilha 3. Obrigado, eu, senhor. E até à próxima, obrigado. Até à próxima. Obrigado. Bom, e por incrível que pareça, temos aqui estas 5 moças. Estas 5 moças bonitas estão aqui, as não estão aqui, para vocês escolherem. Isto é a Comissão das Festas da Água Alva. É a Comissão das Festas da Água Alva, é verdade ou mentira? É verdade, sim, senhor. Somos... E vocês vieram aqui tirar alguma coisa, para ideias para a sua festa, não? Não, nós viemos sobretudo apoiar os nossos colegas desta comissão, porque trabalhamos mais ou menos com a mesma equipa criativa, soubemos também de algumas tarefas que eles fizeram, e é uma forma também de apoiar o trabalho das comissões e de demonstrar companheirismo e fair play uns com os outros, e portanto viemos apoiar as nossas tradições. Como é que está a decorrer as festas da Água Alva? Qual é o tema? O tema das festas da Água Alva é a essência dos seus encantos. Portanto, vamos ter um cortejo muito relacionado também com aquilo que são os encantos da nossa freguesia, um bocadinho também de encontrar aquilo que as Fontinhas fez, e estamos muito ansiosos para receber todos na nossa freguesia. Estamos a contar os dias, são dias de muito trabalho, mas hoje também viemos nos divertir um bocadinho. Ok, eu vou falar aqui com a sua colega porque ela é muito falazona. Como é que se chama? Juliana. Juliana, como é a primeira vez que está numa comissão das festas? É, sim, senhor. E que tal? Está a correr muito bem, muito trabalhoso, mas tudo se faz. Somos uma equipa grande, as minhas colegas já estão a fugir. Já estão a fugir, não é? Mas somos todos unidos, tem corrido muito bem, estamos a preparar as festas da melhor forma e acho que vai correr muito bem. Olha, para quem queria falar, até fala muito bem. Já reparou? Aqui as suas colegas, é só mulheres mordomas, é ou tem homens? Não, somos dois, os homens. Ah, também tem homens. Tem os homens aqui. Ok. Olha, está boazinha. As suas colegas estão a fugir. Muito bem. Portanto, acho que sim, acho que estão. É factual. Portanto, o que é que vai ser a Água Alva? Vai haver cortejo de rainha também? Vai, com certeza. Com 3 carros, não é? É costume a Água Alva todos os anos. Eu não posso desvendar. Nós vamos ter carros muito bons. Ah, já sabe. Já sei.
Oh, amassada, está bem, eu confirmo, são três. Porque a pessoa que está a fazer os três, sim, falou comigo ali há bocadinho. Quem é que está a fazer os três? Quem é que está a fazer os três? Diga-me lá. Quem é que o irmão do João da Água. Estamos todos, ok. Está bem, pronto. E ele falou nisso. Então está certo. Pronto, foi certo. Boa gente, foi boa gente que confirmou e eu confirmo. São três carros. Pronto, três carros. E o que é que vocês têm lá que vai, possa haver que cative as pessoas para irem à Festa da Água? Olha, isso é uma pergunta muito interessante que me está a fazer. Eu, olha, vou-lhe dizer, eu não sou de Algualva, mas tenho lá uma costela e agora tenho afinidade com a freguesia de Algualva, mas sempre ouvi desde criança que as festas de Algualva eram festas muito fortes e eu acho que todos nós corroboramos isso, não é? São festas muito fortes, já têm muita tradição, as pessoas são, têm orgulho e são prezadas nas suas festas e todos tentam, de uma forma ou de outra, dar o seu melhor e fazer o seu melhor. E no dia da festa está toda a gente prezada, bem disposta, casas pintadas, bem vestidos, bem apraltados para a nossa festa. E o espírito é esse. E pronto, esse espírito, nós, que estamos extremamente motivados, já estamos desde há um ano, garantimos publicamente que nós fizemos o nosso melhor e estamos preparados para serem umas grandes festas e... quizá talvez as melhores festas da freguesia, da ilha deste ano. Eu atrevo-me a dizer isso. Olha, eu muito obrigado. Muito obrigado. Nada, e continuem com esse espírito. Obrigada. Com esse espírito. E esperamos por vocês lá. É pá, a gente para fazer lá a festa, gravar a festa à noite. Sim, senhor, dia 14 de agosto. Isso para vocês tem que me arranjar uma coisinha destas, como é que se me arranjou? A gente ou então arranjam-me alguém que fica ao meu lado das coisas. Não, arranjamos uma coisa destas. Ah, não. Eu prefiro alguém que esteja a falar e que a gente fizesse direto, ainda por cima. Isso ainda era melhor. Vamos tentar. Ok, olha, muito obrigado. Obrigada. E até uma próxima. E já viram estas caras lindas? Adeus. Até para mais. Obrigado. Até daqui. Bom, e vamos dar por terminado estas festas da Senhora da Pena das Fontinhas. O Osvaldo veio-me aqui ajudar, portanto o Osvaldo vem de um gestor já, está cansadinho, tem trabalhado aí que se tem encantado. Ó Osvaldo, diz. O que é que tu achas aqui? Isto parece as festas da América ou a pior? Mais trabalhoso? Para mim não. Não é? Não, que ainda estou envolvido. É, homem, não estás envolvido, mas tu vês bem, aqui, com o gajo aqui a filmar não é a mesma coisa que está a filmar na América. Ah, pois não. Já deste para isso? É sempre a correr de uma banda para a outra, sempre a correr. Se for para apanhar as coisas todas... É uma ilha pequenina. É uma ilha pequenina. E há muitos a filmar. E muitos não vêm filmar. Imagina, pronto. Eu não conseguia, por exemplo, filmar os touros da vila e vim para aqui. O Osvaldo filmou os touros da vila e veio-me ajudar aqui. Portanto, mas quando chegou a gente já tinha filmado um bocado. Que é assim mesmo. Mas é porque eu enganei-me com a mim. Opa! Osvaldo. Isso. E o que é que estás a achar isso? Estás a gostar? Gostei muito. Gostei de um espetáculo. Ok. Este ano ainda não vi e é bem difícil de ver um cortejo como este aqui. Ok. Eu falei ali com os colegas que me tu viste. Se eu fizer uma marcha para onde tu vais na marcha? Não vai. Vais à frente da marcha? Não vai marcha nenhuma. Não vais à frente da marcha? Não. E não é como esses para a porca, não é como é a marcha outra vez. Deixa ficar. E quero ver assim, sem compromisso. Ah, sem compromisso. Sem compromisso. Então ficaste avisado a vir para onde? Só Deus é que sabe. Só Deus é que sabe. Só. Olha, Osvaldo, o que eu tenho da minha parte a agradecer todo o trabalho que tens feito até agora. Eu faço só um bocadinho só. E se queres mandar alguma mensagem para lá? Agora, uma mensagem para todos, para o Fernando, em primeiro, que faz parte da nossa equipa, para as minhas filhas e meus netos. Pronto, eu vou pedir desculpa aqui a alguns espectadores que viram a imagem que o Sr. Fernando gravou, que eu não escrevi por cima. A imagem ficou um bocadinho baciada do pazinho, mas foi problemas da máquina, que eu acho que o Osvaldo aqui a conhece bem. Portanto, a máquina já é velhinha e o calor é que deve ter feito aquilo. É, quando o calor mais fica overheat e a máquina faz aquilo. Faz aquilo. Mas já aconteceu antes. Pronto, uma vez. A gente não pôde fazer nada, teve que ficar dessa maneira. E as pessoas não compreendem. São máquinas. Exatamente. Só a gente não pode fazer. A gente tenta fazer o melhor. Mas às vezes nem sempre se consegue. Só eles. E para estar sentado num sofá a ver, é muito fácil. É muito fácil. É. Olha, é mais difícil andar aqui a correr. Exatamente. E ele vai cantar para o lado. Mas a gente ainda agora não tinha emoção?
pós e... É, e é assim. E dá que tampa várias pessoas vai-se falar, não quer, não quer, não quer. Pronto. Pronto, tá bom. Obrigado a todos. Obrigado ao Luciano. Obrigado ao Luciano por estar aqui. Luciano. O Nuno vai estar na feira amanhã. Um abraço para vocês e até uma próxima. Obrigado.